There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down with... Bom dia, pessoal! Está começando agora mais um vídeo no canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco aqui do meu dia, tá bom? De como é que vai ser aqui meu dia, minha rotina. Eu espero muito que vocês gostem. Não esqueçam de deixar o like. Ajuda muito, gente. Quando vocês forem assistir o vídeo, não esqueçam, então já vá deixando logo aí o like, certo? Porque vai ajudar muito aqui. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Compartilhe esse vídeo com os amigos de vocês, com seus familiares, se vocês gostarem. Se vocês se identificarem com esse vídeo, com esse tipo de vídeo, então vá lá, compartilhe, né? Com os amigos, deixe o seu like, inscreva-se. E é isso aí, vou mostrar aqui pra vocês, né, como é que tá. Já fiz várias coisas, já cisquei ali o pé da porta, né, o terreiro. Tava com um tempinho de chuva, agora o sol tá abrindo, tá acabando de abrir aqui. Tava com um climinho de chuva bem bom, já fiz um monte de coisa, já fiz café, já tomei café, já cisquei terreiro. Enfim, já fiz várias coisas, certo? E agora eu vou ver ali, vou lá em mamãe, que eu não fui lá hoje ainda. Eu vou lá pra me ver, falar com ela lá e ver o que é que eu vou fazer mais. Porque é por etapa, né? Vamos ver, porque a gente tem que pegar as galinhas pra poder botar no chiqueiro. E aí eu não sei se vai fazer isso agora ou só mais tarde. Então eu mostro pra vocês direitinho, tá bom? Vamos lá, Bob vai aqui comigo. Ó, o sol abriu, ó, bem forte, né? Vamos, Bob. Vamos, Bob. Ah, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês, ó. A gente podou esse cajueiro aqui, certo? A gente podou e aí não deu pra mim ciscar ainda, ó. Tá cheio de folha no chão, tá vendo? Ainda não deu pra mim ciscar porque aqui tá chovendo. Ontem, domingo, choveu bastante à noite, né? E aí a gente podou no sábado, se eu não me engano. E aí foi na sexta. A gente podou na sexta. E aí não teve como ciscar, né? Aí hoje também não vou ter tempo de ciscar. E já deu uma lebrinha hoje aqui. Então o chão tá molhado, se esqueceu ali o pé da porta mesmo. E é isso aí. Vou aqui, tô chegando aqui mamãe pra mostrar um pouco pra vocês aqui como é que vai ser o dia. Espero que vocês gostem e acompanhem aí o vídeo. Café de mamãe. Eu tomei café com cuscuz. Mamãe vai tomar café com tapioca. Vou fazer aqui com ela, outro dia, a receita da tapioca, assim, né, mãe? Vamos fazer pra mostrar pros seguidores. Tem outro aqui no fogo. Ah, lembrando, isso aqui que ela tá colocando é leite de coco, certo? Lembrando pra vocês. Mas a gente vai fazer um vídeo, né, mãe?
explicando direitinho sobre a tapioca. Bom dia, olha onde eu já cheguei, já tá tomando o café da manhã, pessoal, e vocês devem estar se perguntando, que milagre é esse que a gente não tá um dia de segunda-feira nos cajueiros, né? Mas hoje aqui é 13, né? É dia de Santa Luzia, então a mamãe decidiu que não, ninguém ia para os cajueiros hoje, mas mesmo assim estamos fazendo as coisas de casa que precisava fazer, né? Muita coisa aqui que a gente vai fazer hoje, que estava precisando fazer e a gente estava com pouco tempo para fazer e vamos aproveitar para fazer hoje, tá bom? Baby... sol saiu mesmo, viu? Tava com um tempinho de que ia chover, deu só uma lebrininha. Tu quer bem cheirar o telefone? Tô dizendo mesmo. É? Pessoal, eu vim aqui no curral dos boi Mai Rodrigo, certo? A gente vai juntar aqui um estrume para poder botar nas plantas lá em casa, nos pés de acerola, graviola. Eu vou mostrar aqui para vocês a gente juntando o estrume, tá bom? Rodrigo tá fazendo um enrumo aí, a gente vai botar um carro de mão para poder levar. Vou fazer um suco aqui de manga, certo? Essas mangas aqui foi Karina que deu, certo? Karina é a irmã de Rodrigo.
Ela deu essas mangas aqui pra gente, aí agora eu vou fazer um suco. Essas mangas aqui é lá do pé da casa dela, ó. Tá vendo como são bonitas? Grandonas, né? Ó, vou pegar essa aqui. É maior. Olha aí, tamanho. E aí eu vou fazer agora um suco aqui pra gente merendar. E depois vou encher as garrafas. Pessoal, vamos colocar agora comer para as galinhas. Tá bom. Ainda falta pegar as outras, né, mãe? Para aprender. Pegar tudo, né? Só tem. Pois é. Que bagulho eu vou dizer, viu? Tem que aprender para poder plantar. Que elas não deixam. Agora a gente entrou aqui no outro chiqueiro. Vou mostrar aqui os pintos pra vocês. Olha. A mamãe colocou aqui, ó. Milho moído e água. Tem dois por ali que são brabinhos que só. Dois grandes. Ah, eles estão lá do outro lado. Isso aqui. Ei. Tu usa a espora com a fivela pra dentro ou pra fora? Eis a questão. Eu uso pra dentro. Porque tem gente que usa pra fora, né? Eu também uso pra dentro. Tem gente que usa pra fora. Eu não gosto. Tem gente que usa. Por que que usa pra fora? Opção, né? Da pessoa, eu acho. É, mas é só um detalhe, né? A gente aqui usa pra dentro. Precisando de plantar botinha, né? Pra usar marronzão. A minha também. Uma bota dessa menina pra usar em 5 anos ainda. E é porque eu uso todo dia, viu, minha bota? Todo dia eu vou buscar joelho, uso de manhã e uso de tarde. Pessoal, estamos indo dar uma volta nos animais, certo? O Rodrigo vem ali atrás. Vou mostrar um pouquinho pra vocês e quando chegar eu finalizo esse vídeo, tá bom? Só, gente, eu nunca mostrei pra vocês, mas essa daqui é a nossa capela. Nossa igreja católica aqui na nossa comunidade. Ela por dentro é bem engraçadinha, bem bonitinha. E aqui é a sede da associação dos moradores. A gente tá agora, eu ando na Penélope, ó. Eu nem mostrei pra vocês, né? Rodrigo foi na sala. Só, gente, chegamos aqui na Lagoa da Salsa. E se deparamos assim, né?
Água seca, secou totalmente. Total, total. Aqui tem várias carnaubeiras. Aqui quando é um inverno bom, aí o pessoal vem fazer piquenique. É muito interessante aqui. Sempre o pessoal fica ali. O ponto que o pessoal fica é pra ali, pra aquelas carnaubeiras ali. E aí, ó, secou mesmo. Faz muito tempo que eu não tinha vindo aqui. Tava com um tempão. E aí chegamos agora, vimos que tá tudo seco. A Lagoa da Salsa. Vendo? É, que Deus mande chuva pra nós, né? Que aí possa encher de novo, novamente. É, pro gado beber. Que agora nem água pro gado, né, Rodrigo? Que às vezes o gado que era solto na vagem bebia, não era aqui. E agora nem a água do gado, né? Pra vocês verem. Mas Deus vai mandar chuva pra nós, se Deus quiser. E vai encher isso aqui tudo novamente. Vamos lá. Dá mais outra volta. Agora tu fica aí, né? Que eu já vou aguar as pontas. Olha, bonita. Pessoal, e vocês sempre me perguntam assim. Natália, tem muita pergunta como essa, muita dúvida. Natália, tu corre vaquejada? Gente, eu não corro vaquejada, certo?
Vou explicar aqui para vocês como é que funciona. Há muitos anos mesmo, que eu ando de cavalo, entendeu? Que papai tem cavalo, papai cria cavalo há muitos anos, e há muitos anos eu ando. Qual era o problema de eu não treinar vaquejada para correr em vaquejada? Primeiro, eu tinha a égua de esquerda, Paloma, né? Que ela já faleceu, já morreu, já. Mas eu não tinha onde treinar. Eu não tinha onde treinar. Então, esse era um motivo para eu não correr vaquejada. Porque eu tinha a égua, mas eu não tinha onde treinar. E aí, eu comecei a bater esteira nas vaquejadas. Como assim? Sem treinar. Eu não treinava. Chegava no dia da vaquejada, Rodrigo começou a perrear, vamos bater esteira. Minha primeira corrida que eu bati esteira, valendo mesmo, valendo, viu? Ave Maria, parecia que meu coração ia sair pela boca. Era um nervosismo tão grande, porque eu nunca tinha feito. Eu não treinava. Eu sabia como era, porque eu vi os outros fazendo. Mas eu mesmo nunca tinha feito. E era um nervosismo tão grande que só eu sei, viu, como é que eu tava ali naquele momento. Mas deu tudo certo. Fomos pra disputa e tudo. E na hora da disputa eu botei um boneco lá que eu não queria ir. Que eu tava com medo, né, porque eu nunca tinha feito. E aí eu com medo de perder na disputa por causa de mim, por não saber, né. Mesmo assim eu fui, Rodrigo, você vai, quem vai é você. Quem bateu assim comigo foi você, quem vai é você. E fui. Aí nesse dia a gente perdeu, né, no primeiro boi, né? Na primeira rodada. Eu ainda me lembro como se fosse hoje. Foi um dia de noite, um dia de domingo de noite, a disputa. A gente pegou um boi preto. O boi foi trancando, né? Ele na contramão. E não, eu ainda me lembro como se fosse hoje, viu? Aí, não deu pra derrubar, né? Não teve como puxar. Mas é isso. Bate esteira em algumas vezes, né? Nas vaquejadas, outras. E teve outras que eu fui também, que andei batendo esteira, mas minha égua morreu, e aí eu parei de bater esteira, parei de correr, parei de fazer tudo que eu parei de andar, parei de fazer tudo que eu fazia, eu parei, certo? A gente ficou com o Baby, né, que é o cavalo aqui de casa. Ele não era tão manso, ele não, eu andava nele, porque só tinha eu aqui em casa, eu botava a sela, e andava, mexia com ele. Porém, eu não sei mexer direito, né? Mas eu andava nele. E aí foi que Rodrigo chegou, né? Aí começou a amansar ele direitinho, começou a levar ele. Aí pronto, aí a saga de treinar. Que também não tinha onde treinar. Saía. Quem desse um treino, ele ia. Para amansar o cavalo. Entendeu? Para ensinar o cavalo a correr boi. E eu não ia, né? Porque como é que eu ia? Eu ia só olhar. Não ia treinar. Aí eu teve um tempo que eu parei de andar e tudo. Fiquei sem montar e tudo. Aí agora temos. Vou contar pra vocês. Tudo ao nosso favor. Temos dois animais de puxar, né? Dois animais de puxar. O Baby, que já é feito. Só que ele tem um probleminha na cancela, né? Que tem que saber lidar com ele lá na cancela. E temos a Safira, que é a polda, filha da Paloma, que tá começando agora, mas já tá saindo pras corridas. Perfeita, minha baby. E temos a égua de esteira. Temos três animais, coisa que a gente não tinha antes. Temos tudo ao nosso favor. De animais temos tudo. E também conseguimos construir uma pista para a gente treinar. Não para fazer vaquejada, não, jamais. Mas para treinar mesmo em casa, no quintal aqui de casa. Atrás da baia aqui tem uma pista para treinar. E a gente treina. E aí eu comecei a treinar. Comecei a treinar, né? Comecei a bater esteira ali devagarzinho. Bar Rodrigo. E aí decidi botar eu para treinar no cavalo, no Baby de direita. Deu certo e também não deu certo. Foi os dois ao mesmo tempo. Por quê? A carreira perfeita. Perfeita a carreira, perfeita. Primeira carreira eu quis medir força com ele, aí eu fiquei
chateada porque eu não tava conseguindo. Aí fui de novo, né, na segunda carreira. E aí na segunda carreira eu era muito nervosa. Cheguei, Rodrigo, isso aqui que meu era tudo roxo, meus lábios de nervoso. Mas eu fui, né, de novo. E eu já peguei o jeito como era na segunda vez, já peguei o jeito como era a carreira dele. O problema era o quê? Cancela. Que ele tem que saber lidar com ele lá na cancela. Vocês que assistem meus vídeos, que vê Rodrigo correndo, vê como ele é. Ele bota um pouquinho de boneco lá na cancela e tem que saber lidar com ele lá na cancela. E eu tava começando a aprender como é que eu vou fazer isso, meu Deus. Aí eu fiquei triste, passei uns dias sem montar, né? Sem montar assim, sem treinar. E fico ajudando todo dia, meu povo. Todo dia eu tô aqui ajudando o Rodrigo. Todo dia, todo dia, todo dia. E aí, o que foi que aconteceu? Rodrigo decidiu que eu iria treinar na Safira. Aí veio o meu receio, né? Meu Deus, treinar na Safira? Safira que tá começando agora. E aí, será que isso vai dar certo? Será que eu não vou adiantar ela? Aí comecei, né? Foi a primeira vez. Ai, que susto, é o gato. O gato ali, eu tive um susto. E aí começamos a treinar na Safira. E olha só, tá dando super certo, gente. Muito bom. Tô treinando, não treino direto. Não treino direto. Treino uma, duas vezes na semana. Semana que vai pra corrida, que nem a do Júnior Viana que a gente foi. Na semana que tava se preparando pra ir, né? Que foi a do Assisu e Beberibe tudo. E a Júnior Viana tudo junto. Eu não treinei. Eu comecei a treinar essa semana agora que passou. De volta. E assim, uma felicidade tão grande. Porque eu tô treinando devagarzinho. No meu tempo e no tempo dela. Porque ela tá começando agora. Vê se vocês entendem. Ela tá começando. Ela tá aprendendo. E eu também tô aprendendo. Então, é complicado. Tem que ir com calma. Tem que ir devagar. Eu dou duas carreiras nela, desço e Rodrigo vai consertar alguma coisa que eu errei, que ela sentiu que foi diferente. Ele vai lá e conserta, passa, né, ela. Depois que eu passo, ele vai lá e passa. Eu só passo o máximo duas, o máximo estourando mesmo assim, três carreiras. Estourando, estourando mesmo. E duas vezes na semana, uma vez na semana, é assim. Tudo com calma. Eu não tenho vexame, ele também não tem. E ela também não tem. Então, vamos tudo no nosso tempo, no meu tempo, no tempo dela. E seja o que Deus quiser. Então, outra coisa que eu quero dizer é o seguinte. Teve pessoas que disseram, ah, eu pensava que tu corria, porque eu vejo tu montando. Gente, montar é montar. É correr. É diferente, totalmente diferente. Estou te dizendo isso por experiência própria. Pelos meus treinos aqui, eu ando, beleza, sou profissional, ó, andando. Quando vai no treino, dia, correndo, né, dia, eu faço tudo certo. Tem dia que eu não sei o que é que acontece, que o que eu aprendi hoje eu já erro amanhã. Eu não sei, mas dizem que é assim mesmo, né, então, é tudo com calma, é manter a calma. E é isso, gente. Eu não corro vaquejada ainda, por enquanto. Eu estou começando a treinar devagarinho, no meu tempo e no tempo da Safira, porque eu estou treinando na Safira. E Safira agora que está começando, né? Começando a sair para as corridas. Então, é tudo no nosso tempo, tudo com calma. Não, a gente não tem pressa. E vocês não viram ainda eu treinando? Por qual motivo vocês não viram eu treinando? Porque nunca tem ninguém aqui, entendeu? Sempre é só eu e Rodrigo. Eu e Rodrigo, eu e Rodrigo. E aí, eu vou, entro na pista, né? Dou uns galopes nela ali, mexo com ela ali, depois vem. Aí Rodrigo solta um boi pra mim, né? Eu tiro ela na cancela com o boi. Depois desse boi, aí Rodrigo vem pegar a esteira e vai bater a esteira pra mim, a gente com o boi por dentro. Então, é assim. E aí, também eu estou batendo esteira para Rodrigo, né? Os gatos tudo aqui atrás de mim, bem atrás de comer. Já botar a ração deles. E também tem isso, né? Eu bato esteira para Rodrigo também. Muito bem não, mas
Tô aprendendo também. Pessoal, né? Tô aqui agora nas plantas. E vou finalizar esse vídeo por aqui. Já é de tardezinha, são umas 5 e alguma coisa. Vou finalizar já, tá bom? Se der tudo certo, posto hoje ainda. Vou editar aqui bem rapidinho e postar. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E de compartilhar, né, com os amigos de vocês, com os familiares. Eu espero que vocês tenham gostado muito de acompanhar aí, né, um pouquinho do meu dia aqui, tá bom? Foi um dia diferente, que a gente não foi pros cajueiros, né? Mas que teve muita coisa pra fazer, né, mesmo assim. E é isso. Faltou só fazer uma coisa, faltou pegar as galinhas pra botar no chiqueiro, pra prender. Mas outro dia a gente faz isso. Porque não deu certo, não deu tempo. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Que Deus abençoe vocês grandemente, todos os dias, você e sua família, todos que estão ao seu redor, que você que está assistindo esse vídeo alcance tudo que você deseja realizar, tá bom? E é isso. Um beijo, tchau, até o próximo vídeo. There's not much to do. When all I can is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know.